Olá, malta, e sejam muito bem-vindos a mais um turno desta grande odissita de WTubers.pt, aqui com os WF Games. Estamos a jogar a República de Novgorod no Stainless Steel Late Era Campaign. E a nossa guerra contra a Ordem Teutónica prossegue. Exatamente, os exércitos deles continuam destacados, como vocês podem ver. Aqui está o grão-mestre deles. Prontinho para atacar o meu Niaz, que está aqui neste forte já há alguns turnos, exatamente a tentar detectar onde é que este exército andava, e pelos vistos ainda está por aqui. O Conselheiro Bertram não cercou Smolensk, curiosamente. Eu abandonei Smolensk no último episódio por medo que ele a conquistasse. Talvez tenha alguma coisa a ver com o facto dele também ter ficado com suspeitas de porque é que eu, basicamente, abandonei assim tão repentinamente. E portanto, se calhar ele pensa que tem alguma na manga, mas não tenho, de maneira nenhuma. De todas maneiras, nós estamos a recrutar aqui em Bryansk. Este seria o exército que iria eventualmente recuperar Smolensk contra o Councillor Bertram. Eventualmente, quando houver dinheiro para recrutar mais. O Niazis Ratislav também retirou de Pereyaslav, que então esta sim foi tomada pelo inimigo. Vamos aproveitar já para fazer um watchtower aqui. Podemos ver os exércitos que podem vir por aí. Mas vamos retirar e ir juntando tropas aqui perto de Ryazan. Aliás, já temos aqui também um lanceiro e uma catapulta pronta, o que é excelente. We go no further this day. Muito bem. E depois aqui no sul, tínhamos abandonado Kutaisi, que ia se rebelar, portanto também não foi com grande mal. Vamos trazer estas tropas para Temutarakan. E aqui o Izyaslav continua a sua navegação em direção aqui a Olesha, onde ele vai desembarcar e recomeçar as conquistas contra a Ordem Teutónica pelo Sul. A ideia seria desembarcar aqui e apanhar a Ordem Teutónica de surpresa em Olesha e depois seguir eventualmente para Pereyaslav em conjunto com o nosso Niazis, ou então vir mesmo para Kiev. Depende de como eles deixaram defendida aqui a parte sul do território. Eu penso que não está grandemente defendida, honestamente. Eles provavelmente este será o movimento militar que eles estavam menos à espera. Portanto, acho que isto vai apanhá-los de surpresa. Esperemos nós que sim, porque acho que isto pode ser uma chave para a gente ainda ter alguma esperança nesta campanha. Vamos retirar então, como eu disse, com o meu Niaz daqui. Se ele ainda chegasse ao grão-mestre deles, eu até poderia tentar atacar, mas também não quero correr muito esse risco, porque vocês já viram em episódios anteriores, a gente fez isso, e ele afinal depois tinha outro full stack escondido a algures e vinha no turno a seguir e atacava-nos, e no turno a seguir a que a gente jogava, o nosso exército já não existia. Portanto, mais vale retirar. Vamos retirar para aqui. E já poderemos trazer a nossa trebuchet. O que é bom, ter material de cerco nestas odd-sites, que é para a gente poder atacar diretamente as cidades. Aqui acho que não estamos na mira de nenhum exército. Não. Deixa-me só ver aqui para o Lodz como é que está. Com o meu espião. Ok. Eu tinha outro espião, não tinha? Tinha um aqui a sul, ia jurar. Pode ter morrido também, com a idade. Ah, está na Arménia. O que ele está fazendo na Arménia? Não posso debandá-lo? Não. Eu gostava de poder debandar, que era para poder recrutar outro, porque eu não posso ter, pelas regras do Odesito, mais do que X agentes, mais do que dois agentes. Eu queria trazê-lo para aqui para poder ver como é que está a situação, mas pronto, agora também vai demorar bastante tempo. É isso, malta, não há muito mais a fazer. Temos que aguardar para ver o que é que vai acontecer no futuro. Atenção aos comandos que já se começaram a manifestar no último turno,
como algo agressivos, com um pequeno exército que fizeram passar por aqui. Este sacerdote Sartak de Kyrgyz também já está aqui há algum tempo, portanto temos que ter algum cuidado com isto. Mas a ideia agora é reorganizarmos e prepararmos para atacar a Ordem Teutónica nos sítios onde ela pode menos esperar. Eu acho que o Sul vai ser essencial. É isso, malta. Espero que tenham gostado deste turno da Hot Seat. Não se esqueçam de acompanhar, obviamente, a parte 41 de todos os outros youtubers. Não se esqueçam também de ir ao canal deles, a ver os seus conteúdos. E não se esqueçam de ir ao Facebook oficial da TWTPT e de, obviamente, acompanharem também os conteúdos principais daqui dos Double F Games. É tudo, malta. Fiquem bem. Beijos, abraços e muitos abraços. Até à próxima.